Está no ar o programa Tição, programa de preto número 62, aqui na Causa Operária TV, uma iniciativa do coletivo de negros João Cândido, do Partido da Causa Operária, em parceria com a Causa Operária TV. Nós vamos ao ar sempre às segundas-feiras, às 19 horas. Vou pedindo desculpas pelo atraso, por problemas técnicos que nós tivemos, mas estamos aqui ao vivo, diretamente dos estúdios da COTV. Você, aqui de São Paulo, que queira, porventura, acompanhar aqui nosso programa ao vivo, participar da gravação do Tição, programa de preto, pode comparecer pessoalmente aqui na Rua Serranos, número 90, perto do metrô Saúde, no Centro Cultural Benjamin Perret. Agora, você que está em casa, pode acompanhar o programa pelo YouTube, né? Pela Rádio Causa Operária. Também pode acompanhar o programa pelo Twitter e também pela rede social russa, o VK, além do Facebook. Desde já agradeço a todo mundo que está assistindo o programa, que aguardou até agora para acompanhar mais um debate aqui do Tição, programa de preto. Convido todo mundo que está assistindo o programa para se inscrever no canal da Causa Operária. E para você que já é inscrito, convido a fazer parte do grupo de membros da Causa Operária TV. Um grupo aí que, inclusive, está com atividades marcadas para juntar o pessoal, todo mundo que é membro da COTV, todo mundo que colabora, que contribui aí para a construção de uma imprensa revolucionária e uma programação de 24 horas. Fala, Isa. Boa noite, companheiros que estão acompanhando. Compartilhar aí nas redes sociais, mandar mensagem pelo WhatsApp para que seus amigos e conhecidos possam acompanhar o debate de hoje, que é um debate importante. Isso. A discussão de hoje é um tema que tá sendo apresentado pela imprensa burguesa com nomes bonitos, como empreendedorismo, mas no final das contas é a escravidão moderna voltando aí no Brasil, especialmente após o golpe de Estado. É o tema central do programa de hoje, da discussão de hoje. Inclusive tem a polêmica até com o próprio Fernando Haddad, que fez consideração a respeito da mudança da CLT. A gente vai denunciar também a direita, mas antes de ir ao prato principal do programa, nós temos as nossas matérias que tratam de outros assuntos, inclusive assuntos culturais. Em especial, essa semana que passou, né, faleceu Toni Morrison, uma escritora negra norte-americana. A primeira a ganhar o Nobel da Literatura. Isso, a primeira escritora negra aí a ganhar o Nobel da Literatura. Deve ter sido uma pequena guerra para conseguir isso daí, né? Eu particularmente não conheço muito bem a obra dela, mas ela ficou conhecida por tratar aí de temas relacionados à vida do povo negro norte-americano, em especial também da vida da mulher negra norte-americana. Né?
Ela foi, inclusive, apontada como uma feminista. É, em algum período da vida dela, tendo escrito também literatura de ficção, já numa fase mais posterior da vida dela. Então, faleceu Toni Morrison. A gente faz aqui o destaque da data, né, de falecimento da escritora, como parte da nossa programação do programa de São, programa de preto. Bom, vamos para a próxima matéria já, né? Para a próxima discussão? Vamos. Acho que só bom lembrar o que a gente estava comentando antes, porque eu também não conheço muito as obras da Toni Morrison. Eu já tinha, quando eu vi a foto dela, eu lembro de ter visto ela em alguns outros momentos, mas aí a gente até comentou que aí eu falei, nossa, que triste que a gente conheceu uma pessoa só depois que ela morre. E aí o Juliano destacou que acontece isso muito com os artistas, com as pessoas negras, né? Que acaba só na sua morte tendo algum reconhecimento ou alguma notícia, mas também não é nada muito, muito profundo, né? Às vezes a mídia burguesa divulga como que faleceu, mas não faz nenhuma outra, enfim, uma homenagem, ou faz uma propaganda do acervo do artista, enfim, das obras. Eu vejo a verdade que não se desconhece, né? A população, na sua maioria, até no conhecimento especializado, desconhece a obra da população negra no geral, tanto a obra intelectual, cultural e tudo. Nós temos, inclusive, o próprio Oswaldo de Camargo, um monstro aqui brasileiro, da literatura negra brasileira, que é muito pouco conhecido, é muito pouco reconhecido, inclusive, pela própria esquerda. E nós aqui do próprio Causa Operária, do Coletivo Negro João Cândido, a gente faz questão de destacar o trabalho dele. Mas, no geral, tal como funciona o racismo na sociedade capitalista, a produção do negro, o negro, né, que consegue desenvolver um trabalho intelectual, ele finalmente não é reconhecido em uma série de aspectos. O trabalho científico, o trabalho intelectual, literário, finalmente não é reconhecido pelos meios oficiais, né, pelos meios tradicionais. Geralmente existe um reconhecimento do próprio movimento negro organizado, mas a intelectualidade, a historiografia oficial não reconhece praticamente muitos poucos negros aí da intelectualidade, científicos e tudo mais. Então, fica também essa denúncia, né? E, bom, um dos temas que a gente separou para começar a discussão aqui do Tição, é uma discussão que a gente fez na última reunião do Coletivo de Negros João Cândido, mas que é uma discussão que está colocada para todo o movimento negro, que é o quê? Tem uma matéria no nosso site, na causaoperaria.org.br, e convido a todos os companheiros que estão assistindo o programa a lerem e a ler, né, e debater conosco o problema, que é a necessidade, né, do movimento negro, do negro organizado, de lutar neste momento pelo Fora Bolsonaro e pela liberdade de Lula. Aqui eu acho que eu não quiser falar, Isadora, você só me cutucar, senão eu começo a falar e não paro mais. Mas aqui eu faço um destaque sempre que possível, quando entra esse tema. Eu faço um destaque que, no começo do golpe de Estado, mesmo logo após o Mensalão, inclusive, a gente vem destacando que as engrenagens do golpe. Hoje, inclusive, tive acesso a uma publicação do PCO, o suplemento do jornal Causa Operária, em 2015. E lá a gente vinha falando que as engrenagens do golpe estavam sendo colocadas no lugar, que o golpe era iminente, etc. e tal, até que finalmente depuseram a presidenta Dilma Rousseff em 2016. E durante essa campanha, existia uma campanha ampla do partido, do PCO, contra o golpe de Estado, mas existia também uma campanha do próprio Coletivo de Negros João Cândido, afirmando que o golpe, ele iria aí aprofundar a desigualdade racial, aumentar o racismo em escala industrial, aumentar o número de negros mortos pela PM. A gente falou isso daí, inclusive, antes mesmo do impeachment de Dilma Rousseff, durante os programas da CLTV, nas matérias escritas da editoria de negros da Causa Operária, do Diário Causa Operária. E, finalmente, é o que a gente está observando. O próprio tema do programa de hoje, ele é um resultado aí da direta do golpe de Estado. A direita, ela finalmente nunca gostou, nunca teve
nunca ficou em paz com o fato de existir negros no Brasil. Mas essa direita golpista, esse pessoal que adora os Estados Unidos, Miami, que fala mal do povo brasileiro, que não gosta de pobre, eles finalmente nunca gostaram, inclusive, que tivesse acabado a escravidão no país. Então, com o golpe de Estado, eles se apoderaram aí do Poder Executivo Federal, mas não só. Eles tomaram conta de uma série de estados. Aqui em São Paulo, por exemplo, o PSDB foi reeleito novamente, mas de uma maneira muito mais direitista do que de anos anteriores, de eleições anteriores. Outros estados estão na mão da direita e, por consequência, toda a administração pública está na mão da direita golpista. E esse pessoal, tal como a gente viu, tem observado nas medidas, nas ações, eles, depois do golpe de Estado, ficaram à vontade para atacar os direitos mais fundamentais e elementares da população negra, né? Sim, que eles atacam principalmente a classe trabalhadora, que a maioria é negra. Então, é um ataque direto à população negra. Então, o povo negro, a população, precisa lutar contra o golpe, participar da luta pela liberdade de Lula, que é um ponto-chave nesse golpe que a gente está vivendo. E, inclusive, participar de outras lutas de soberania do povo, que, inclusive, o coletivo João Cândido esteve presente no ato que o PCO fez contra o embargo na Venezuela, promovido pelos Estados Unidos, porque é uma maneira de intensificar os golpes que o imperialismo tem feito na América Latina. E isso ataca profundamente a população negra. Então, a gente esteve lá, o coletivo da juventude, o coletivo das mulheres. Fizemos um ato em frente ao consulado americano e fizemos o Nicolás Maduro, ele chamou esse ato mundialmente para denunciar esse bloqueio econômico que os Estados Unidos estão querendo efetuar na Venezuela, que isso que está gerando um genocídio na Venezuela. E aí o PCO fez esse ato lá na frente chamando os outros coletivos, as outras organizações participar dessa luta, que está conjunta também com a luta que a gente está travando aqui no Brasil contra o golpe, contra o governo do Bolsonaro, que tem aplicado uma política de total dano para a população. E aí a gente vê que a perspectiva para a população negra tem sido as cadeias e esses trabalhos escravos, à beira do trabalho escravo, né, que é o que a gente vai comentar agora, fazer o debate no nosso programa, que a população negra, eu acho que essa classe, não está querendo que a população negra nem trabalhe mais como empregados deles, né? Esteja aí jogados à sorte mesmo, numa situação social cada vez pior, né? A produção já me deu ok sobre a intervenção do coletivo de negros no ato, que a companheirizadora falou, contra o embargo que está sendo feito contra a Venezuela. Produção, pode soltar o vídeo? Sim. Alô, boa noite para todos os companheiros que estiveram aqui. Um abraço, todo mundo que participou do ato aqui no consulado dos Estados Unidos contra o embargo que está sendo feito pelo imperialismo contra a Venezuela. Meu nome é Juliano Lopes, eu sou do coletivo de negros João Cândido, do Partido da Causa Operária. A gente esteve aqui também participando do ato, muito importante, para impedir aí, somar esforços com todos os atos que foram marcados em uma série de capitais do Brasil, mas também no mundo inteiro, contra a invasão imperialista, contra o boicote imperialista à Venezuela. A gente considera bastante importante essa ação, acho que tem que ser chamado novos atos, novas manifestações contra o imperialismo, porque além da defesa da Venezuela, é uma defesa do próprio povo brasileiro que está vivendo o golpe de Estado e está sob ameaça de maiores intervenções imperialistas. Um abraço do coletivo de negros João Cândido. Bom, viram aí a intervenção nossa no ato contra o embargo da Venezuela. Vocês podem notar que as sirenes já estavam lá cumprindo a polícia brasileira estava lá cumprindo o seu belíssimo papel de proteger a embaixada da Venezuela, dos Estados Unidos, por que não, né? Já deram um golpe de Estado, nada melhor do que contratar a PM de São Paulo para proteger aí o patrimônio norte-americano, né? Que é todo inglês, inclusive, lá, a entrada e tudo. Mas os guardas, os funcionários, a maioria era negra.
É, porque é assim, o trabalho sujo tem que ser feito por alguém, né? Esse contrato é negrado para fazer o trabalho sujo, né? Para ficar em pé ali no sabadão, né? Talvez bater em alguém, reprimir um morador de rua, alguma coisa assim, né? Então tá aí a nossa intervenção. Bom, eu só um destaque que eu queria fazer ainda sobre o tema da necessidade da luta pela liberdade de Lula, é que desde o começo, e aí a gente sempre está tocando nesse assunto porque é importante, a esquerda, no geral, a esquerda pequena burguesa, mas o movimento negro como tal, eles se colocaram aí contra a liberdade de Lula e também eles, desde o começo, falaram que o golpe é tudo igual, que aqui não faz diferença se for o PT, se for o PSDB, para o negro dá sempre a mesma coisa, não devemos nos mobilizar, etc, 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 até chegar ao estágio em que estamos. Então, quando vocês encontrarem algum integrante da esquerda pequena burguesa, vocês podem falar assim, bom, Bolsonaro é muito ruim, mas a esquerda pequena burguesa, ela passou o pano para o golpe de Estado, tem vários apliques aí de fora todos, o pessoal não quer também, inclusive, lutar pela liberdade de Lula, acha que a prisão tem que ser mantida, etc, e agora querem, supostamente, aí, lutar contra os efeitos do golpe de Estado que eles mesmos autorizaram e passaram a assinar embaixo as medidas que estão sendo feitas agora pelo governo golpista, direitista de Jair Bolsonaro. Então, fica aqui o destaque para a esquerda que não quer fazer nada, que finalmente é isso. A esquerda classe média, que lógico que não quer trabalhar, não quer tirar um boletim, não quer tirar material, não quer lutar contra o golpe, é tudo a mesma coisa. Já estou acomodado no regime golpista, estou bem assentado com o meu salário, com a minha situação, com o meu cargo, etc e tal, então não vou aqui me indispor com o regime golpista sob pena de perder meus privilégios particulares duramente conquistados aí ao longo dessa luta esquerdista desses anos todos. Então, a gente aqui, inclusive, deixa o convite, a convocatória, né, a participar conosco aqui do ato que vai ser organizado no final de agosto. De agosto. Nós estamos organizando a casa. Temos a data, desculpa, temos a data, 14 de setembro. O ato é 14 de setembro, né? Então tá, 14 de setembro está já marcada a data para o ato, para irmos para Curitiba em mais uma manifestação contra a prisão ilegal arbitrária do ex-presidente Lula. Então, 14 de setembro, esteja conosco. Nós aqui do Coletivo de Negros vamos organizar, inclusive, um bloco de negros contra o golpe de Estado e pela liberdade do Lula, com faixas do Coletivo João Cândido. Mas fica o convite aqui, a convocatória aberta para todo mundo que quer lutar contra o golpe pela liberdade de Lula, no dia 14 de setembro, se somar a todos os manifestantes em Curitiba nessa luta pela liberdade do ex-presidente preso político dos golpistas. Bom, seguimos? Seguimos para o tema principal. No mês passado, eu perdi aqui a data, um entregador daquele aplicativo de entregas, o Rappi, ele teve um AVC durante o trabalho, ele estava terminando uma entrega, e aí ele teve um AVC, passou mal, e as pessoas que estavam esperando ele, que socorreram ele e tal, acho que foi no momento da entrega. E aí, nesse momento, o cliente viu que ele estava passando mal e o Thiago, ele pediu duas coisas, que avisassem a irmã dele e que avisassem o aplicativo de entrega. E aí os clientes entraram em contato com a irmã e entraram em contato com o aplicativo e a resposta do Rappi foi perguntando se ainda tinha uma possibilidade dele finalizar as entregas. Sendo que o cara ali estava passando mal, teve uma convulsão, ficou desacordado. E aí a irmã dele que veio socorrê-lo. Aí a gente tem tem uma outra situação agravante, porque eles também tentaram chamar o SAMU, só que estava demorando muito, porque diminuíram os quadros no SAMU, diminuíram bases, então o atendimento também foi atingido, que mostra na situação que atrasou o atendimento do Thiago, tanto que eles tentaram também chamar um Uber, mas aí o motorista não aceitou socorrer o entregador. E aí ele, depois de muito tempo, conseguiu chegar ao hospital, ficou 12 horas em coma e chegou a falecer.
E aí nisso começou-se uma discussão, né, de como é tratado esses entregadores e a gente quer debater, para além dessa denúncia, a situação que a classe trabalhadora no Brasil se encontra. Porque esses entregadores têm aumentado muito, aqui em São Paulo, que é onde a gente mora, você vê o quanto tem aumentado o número desses entregadores, que são a maioria jovens, negros, da periferia e que estavam desempregados. Então, a empresa alega que ninguém é obrigado a trabalhar, você não é obrigado a ficar 10 horas, mas as pessoas precisam comer, precisam pagar aluguel, então não tem essa de você não é obrigado, trabalha quem quer, se coloca nessa situação quem quer. E aí, além desses jovens, desses trabalhadores trabalharem sem nenhum direito trabalhista, não tem carga horária, recebem pouquíssimo, eles estão tanto completamente à sorte, né? Eles que precisam, a bicicleta precisa ser da pessoa, inclusive, pesquisando, o entregador, ele compra aquela mochila do Rappi, então, tipo, essas empresas que são bilionárias, fazendo praticamente só o aplicativo, eles não oferecem nem o objeto de trabalho para a pessoa, né? Poderia ser uma bicicleta, a bolsa, a pessoa que trabalha se coloca nessa situação, porque ela não é obrigada, né? Tipo, você não é obrigada. Ela precisa ainda arcar com isso. E trabalham sem direito trabalhista, sem nada. E aí, quando até acontece um caso desse, que o entregador passa mal, a empresa está preocupada se ele vai ter a possibilidade de finalizar o pedido. Porque, imagina, os outros clientes podem dar uma nota baixa para o aplicativo, né? E vai ficar muito feio para o aplicativo isso, né? Vai perder algum dinheiro, e aí o problema é de quem? Do entregador que estava ali passando mal. Isso é parte, né, da situação de crise geral. Ela aos poucos vai ganhando contornos aí populares, né? A crise vai começando a afetar, em primeiro lugar, a massa trabalhadora que está aí buscando desesperadamente uma forma de sustento. Aos poucos a gente vai recebendo notícias de desemprego, inclusive na própria família, gente que tinha um emprego como autônomo não tem mais, vai sendo demitida, as empresas estão fechando, etc e tal. E uma primeira vítima do golpe de Estado, da crise e tal, sempre é a população negra, não tem nem para onde correr. Essa que é a chamada do programa, né? A imprensa burguesa, a direita golpista, apresenta como empreendedorismo. Quer dizer, não é que você tá ensandecido e louco atrás de qualquer coisa que você consiga bancar o seu sustento. Qualquer trabalho que seja, independente das leis trabalhistas. Mas você é um empreendedor, você é praticamente um empresário aí do ramo do desemprego, que o ramo, na verdade, é esse, o ramo de desemprego. Então, ele apresenta como empreendedorismo, salvo engano, o próprio governo federal publicou dados dizendo que aumentou o número de empreendedores. Empreendedor é isso daí, esse rapaz com uma bicicleta fazendo entregas. Saiu uma matéria recentemente publicando alguns detalhes que eu achei interessante relatar aqui. Por exemplo, que em média, esse pessoal de entrega de bicicletas, que está se espalhando pelas grandes capitais do Brasil, eles têm uma jornada diária de aproximadamente 9 horas de trabalho. Uma jornada de trabalho de 9 horas, que é até inconstitucional. Não existe essa jornada de trabalho para nenhum tipo de categoria. É totalmente fora dos direitos trabalhistas brasileiros, etc e tal. E fora isso, quer dizer, com essa jornada de 9 horas, alguns chegando até 10 horas de trabalho, eles, com esse esfolamento, né, que é um esfolamento, finalmente é de fato um trabalho escravo, você consegue ganhar ao final do mês o rendimento de R$ 936 em média. Que é menos que o salário mínimo. Que é menos, E trabalhando sete dias a semana. Então, trabalhando a semana inteira, sem folga, sem horário de almoço, porque nessas 9 horas não está contado o tempo que o entregador precisa almoçar. Inclusive, eu vi umas outras reportagens sobre isso, que uma entrevista com um trabalhador
desses aplicativos que às vezes eles deixam de comer, porque como eles trabalham na região central aqui de São Paulo e numa região de classe média ou com que a população tem uma situação econômica melhor, os lugares para comer é muito caro. Então, às vezes eles deixam de comer porque eles não têm condição de comer ali na região. E ele comenta que o valor que ele gastaria comendo equivaleria a quatro entregas, mais de quatro entregas. Então, ele nem comia. É um absurdo total, porque o que se estabelece, né? É, trabalho com metas. Você tem que entregar, fazer X entregas para receber X em dinheiro. Aí, independentemente de como você trabalha, você pode chegar na madrugada, de manhã, é tudo 24 horas, você pode trabalhar até se acabar em algum acidente de carro, algum acidente de trânsito, como aconteceu já com os entregadores. Você não tem local com apoio de água, não tem local com banheiro, eles falam aqui. Não tem uma oficina para as bicicletas. Não tem oficina, então é assim, é o Deus dará. Quem tá entrando nessa forma de trabalho chamada de empreendedor aí, na verdade está entrando na escravidão moderna e finalmente até, em alguns casos aqui, é até pior do que a própria escravidão, porque você está trabalhando aí 10 horas por dia e 7 dias por semana. Isso aí E uma hora. sem direito à alimentação, sem direito a nada. Se você não está fazendo esse trabalho, você está sem nada. Inclusive, esses entregadores, como eles vêm da periferia, eles chegam a andar, em média, 60 quilômetros por dia, porque alguns chegam a morar 20 quilômetros da região central, que é onde eles precisam estar, que a oferta das entregas é maior. E aí, mais 40 quilômetros, em média, para fazer o trabalho. É, na matéria aqui, eu sou obrigado a destacar um negócio desprezível da imprensa e da direita. Eles falam o seguinte, aspas, essa atividade que a gente falou aqui, de você entregar alimentos ou qualquer coisa 10 horas por dia, 7 dias por semana, essa atividade, que se paga menos que salário mínimo, tem impacto na sustentabilidade urbana. Ah, Porque sim. caso as entregas do ciclista fossem feitas por motocicleta, emitiriam 2,75 quilos de CO2 por dia. Isso significa que cada ciclista entregador deixa de emitir 1 tonelada de gás carbônico por ano, uma compensação de 8 árvores. Pode parecer pouco frente ao desmatamento da Amazônia, que hoje é feito no atacado e estimulado pelo governo federal, mas é uma contribuição não desprezível. Bom, Não, eu estava lendo a matéria, eu falei, estava até indo bem, estava falando, né, que esses. Mas é a Folha de São Paulo, né? Tem que ter um negócio que Não, registra. eu até achei, assim, estranho, né, estava indo bem e tal. Aí eu li e falei, É, como o cara. assim? Não, tudo. É ruim trabalhar 10 horas, mas finalmente, economia de gás carbônico na atmosfera. Não dá pra você desprezar isso daí. Finalmente, as motocicletas iriam estar jogando na atmosfera CO2, que é muito danoso. É a economia de árvores. Quer dizer, em troca de árvores, você entrega ali uns 20. Umas 20 pessoas aí da camada mais pobre da população, deixa eles morrer de fome sem direito nenhum, entregando de bicicleta, e você preserva aí 8 árvores. É um negócio escandaloso essa argumentação aqui. Não, e o triste, você fala morrer de fome, o triste é assim, que morrer de fome sem estar trabalhando já é uma desgraça, né? Agora, morrer de fome trabalhando, porque o menino dá o depoimento que ele não almoça, então ele trabalha com fome. E aí, essa coisa do empreendedorismo é defendido, inclusive pela esquerda pequeno-burguesa, que às vezes até fala assim, ah, os negros agora montam mais empresas, são mais empreendedores. Mas é isso que é ser empreendedor. Você fazer o seu horário, tudo bem, mas aí você tem que trabalhar 10 horas por dia para receber menos que um salário mínimo. Inclusive, acho que aqui dá para entrar a polêmica em relação a uma entrevista que o Haddad deu ao 247, que ele fala sobre novas formas de trabalho. Ele cita que a esquerda precisaria olhar de outra forma, que os direitos de trabalho, carteira assinada, essas coisas estão meio demodé com a quarta revolução industrial. E que o que na verdade ele está defendendo o trabalho sem carteira assinada e sem salário para o trabalhador. Que
Inclusive, ele que defendeu boa sorte ao governo do Bolsonaro e sucesso, é isso. É o trabalhador trabalhar praticamente 10 horas por dia, sem tempo para se alimentar, sem dinheiro para se alimentar, sem condição para se alimentar, inclusive trabalhando. E eu lembro, ele fez a entrevista no 247, acho que ano passado. E ele fala, né, da modernização da economia. O que, assim, no geral, ele apoia as reformas do neoliberalistas para a classe trabalhadora. O que é isso, muito estranho, né? Um representante do PT, do Partido dos Trabalhadores, dizer que a carteira assinada é demodê, que os direitos trabalhistas são arcaicos, que esses modos de trabalho são arcaicos. É uma posição muito corrente na esquerda, né? A esquerda ela abandonou todos os métodos de luta, está abandonando aí, está entregando todos os direitos dos trabalhadores, inclusive direitos que a população brasileira deu sangue, gente que deu a vida, inclusive, para conquistar. Agora a gente está perdendo com o golpe de Estado e tudo que eles propõem. É uma adaptação completa ao regime golpista, o Haddad e outros do próprio PT, mas a esquerda, a pequena burguesa como um todo, está todo mundo de olho nas eleições do ano que vem, esperando lançar candidatos. Tem gente que já está fazendo até campanha pública, eleições internas, disputas, etc. e tal, que é um sinal gigantesco de que, bom, nós vamos aceitar o golpe de Estado. Vamos aceitar a deposição de Dilma, vamos aceitar a prisão de Lula, vamos aceitar a eleição que foi totalmente fraudulenta de 2018, que foi uma eleição totalmente controlada pelos golpistas, de cabo a rabo, do voto à apuração, fraudada especialmente pelo fato do principal candidato, que é Lula, não poder disputar as eleições, estar preso. E aí a gente vai aceitar tudo isso daí, lançar candidatos em 2020. Tem gente até que é mais ousado falar para a gente aguardar 2022 para poder redefinir a situação política e virar a mesa nas urnas aí e deixar o pau quebrar aí para quem está sofrendo com os efeitos do golpe de Estado. Mas é mais do mesmo, assim, é aquele esquema tipicamente da classe média, que tá, ela a classe média, e na esquerda isso é mais grave. Ela é muito adaptada, né? Ela conseguia algumas coisinhas aí ao longo dos anos, alguns benefícios, algum rendimento, e nessa hora aqui, não quer, vendo que a classe operária está levando fumo, não quer ela levar fumo. Então ela fica buscando um jeito de se dar bem aí dentro do regime capitalista, do regime golpista, né? Mas finalmente essa posição da Haddad ela precisa ser duramente combatida e criticada pelo movimento de conjunto que está lutando contra o golpe de Estado, né? Se deixar assim, a gente pode acompanhar, se vocês entrarem aqui no site da Câmara, do Senado Federal, do Supremo, do STJ, do TSE, vocês vão observar que todo dia que passa eles aprovam alguma loucura contra a população trabalhadora. Essa questão dos direitos trabalhistas mesmo, o TST, o Tribunal Superior do Trabalho, não vi nada. Nem a manifestação de nada a respeito disso daí. Estão deixando passar por cima de tudo. A CLT, o trabalho por falta, sem carteira assinada, etc. e tal. Já estão colando, já fizeram a reforma trabalhista, agora estão com a reforma da Previdência, enfim. Tudo isso daí vai cair em cima da cabeça da população negra e pobre. Nesse momento aqui, o que ela precisa fazer é se organizar para derrotar o regime golpista. As alternativas aí eleitorais e as alternativas institucionais já aprovaram centenas de vezes, especialmente no período do golpe de Estado, que não vão dar resultado algum, porque todo o processo, né, todo o poder judiciário, especialmente, é controlado aí pelos golpistas. Eu não vi também o Ministério Público do Trabalho tomar nenhuma medida dura contra o que está acontecendo com os trabalhadores em nível nacional, né? Essa matéria aqui que destrincha um pouco a situação desse pessoal que faz entregas de bicicleta, na verdade é um pedaço do que está acontecendo com várias categorias. Estatais inteiras estão com processo de demissão voluntária. Correios tem PDV, os bancários estão com PDV, tem professores sendo perseguidos no setor de trabalho, falta de aumento salarial, enfim, uma série de ataques do governo de conjunto.
e que a esquerda, como o Haddad falou aí, acha que é demodê você defender a carteira de trabalho. Você tem que, na verdade, fazer agora discursos inflamados no Congresso Nacional. Eu até vi um vídeo agora, se não me engano, da própria Sâmia Bonfim, que é uma... Ela, para ela, o negócio é sentar ali e falar alguma coisa, né? Você senta ali na Comissão de Direitos Humanos, na Comissão de Constituição e Justiça, senta lá, pede vênia, pede a palavra. Oh, eu queria fazer aqui um discurso contra aqui o representante da Lava Jato e falar que a Lava Jato não deve continuar. Aí o pessoal copia esse YouTube, põe no Facebook, e é isso daí, entendeu? Se o discurso virar alguma coisa, muito que bem. Se não, amém. Estou aqui com meu cargo de deputado, estou tranquilo aqui no golpe de Estado, que é um ledo engano também. Se o regime... Não vou levantar o fora Bolsonaro. Exatamente, não vou levantar o fora Bolsonaro. E se aprofundar aí a repressão... Denunciou, inclusive, na última análise política da semana, que a polícia está invadindo aí reuniões de partidos de esquerda, de organizações, etc. e tal. Amanhã depois, ninguém garante também, como não foi garantido no golpe de 64, ninguém garante mandato de ninguém no Congresso Nacional. Mas, enfim, fica aqui a nossa denúncia. Eu queria aproveitar, Isa, para dar um suspender um pouquinho o debate, para dar boa noite para a nossa audiência que está bombando nesse edição, programa de preto número 62. Manda brasa. Boa noite para a Jaqueline Telles, para o Hobbs, para o Mário. Inclusive, o Hobbs fez um superchat, muito obrigada. O Felipe Acors, que é do coletivo. Boa noite para Sabores da Terra Restaurante, Pablo Henrique, José Marco, quem mais? O Fabrício está aqui também. Carlos Borromeu de Souza, William, a galera que acompanha aqui, o Tovarish Carneiro, boa noite Ana Rodrigues. Quem não é membro, que tem alguns aqui que não são membros, se tornem membros do canal para apoiar a nossa TV, apoiar a programação da Causa Operária TV. O Alexandre também está aqui. Boa noite, Alexandre, que também é do coletivo. A Márcia já... Boa noite, Márcia. Fernando Bastos também está aqui. A Miriam Araújo comenta exatamente, Isadora, tenho observado em Uberlândia... quando eu comentei do aumento desses entregadores, ela falou que lá também está acontecendo isso. Muitos correm risco de vida no trânsito, uma mão conduzindo a motocicleta, bicicleta, e outra mão olhando o endereço no celular. Exatamente, é uma situação altamente perigosa. Com certeza a gente não tem acesso aos acidentes que acontecem com esses entregadores. Esse caso ficou mais evidente porque foram inclusive os clientes que denunciaram. Eles denunciaram no Instagram, porque eles denunciaram principalmente a postura do aplicativo. E aí isso acabou viralizando. E aí a gente teve acesso, mas vai saber quantos acidentes já aconteceram, qual que é a situação. E aí, quando acontece acidente com esses entregadores, eles não podem trabalhar, né? Se machuca, eles precisam, ficam sem poder trabalhar e não tem nenhuma seguridade, né? Porque eles não são registrados, eles são o próprio patrão, né? Que isso é vendido como algo muito bom, você poder fazer seu horário, você trabalha quando você quer, a hora que você quer, do jeito que você quer. E aí também você pode tirar férias quando você quiser, né? Aí você vai tirar férias. Se você ficar doente, você não tem que avisar o seu patrão, você não tem... Você é um ser livre, né? E aí, quando acontece o acidente, você pode ter o tempo que você quiser para se recuperar em casa, né? Mas aí se recuperar como? Que se a pessoa está trabalhando, é porque ela precisa trabalhar, né? A classe trabalhadora não vive da venda da sua mão de obra. E, então, a gente não tem nem acesso como que o número de acidentes, o que, que essa população, de fato, está enfrentando. O Éder Pimentel também está aqui no chat. Enfim, galera aqui, muito obrigada pela audiência. Acho que a gente pode até anunciar para a nossa audiência a venda da nossa revista, da revista do coletivo. Produção, você pode colocar aí a capa. A gente tá para fazer ainda uns ajustes junto com o coletivo, mas eu já queria anunciar a pré-venda. A gente já tá fazendo a pré-venda desse material. Vocês podem entrar em contato comigo e com o Juliano pelo telefone. Eu vou colocar aqui no chat.
e para a gente passar forma de pagamento. Aí você também passa o seu endereço para receber a revista do coletivo Tição. Do É, coletivo exato. Tição, não, desculpa, Tição é nosso programa, do coletivo João Cândido. Isso. A gente está. Qual que é a proposta, né? A ideia é que a gente consiga. Só um segundo, vou mandar aqui para a produção a nossa capa para que a gente possa colocar aqui no programa. Não vamos começar a pré-venda, né? A Isadora vai colocar os dados aí no chat. Como uma imprensa independente, como uma imprensa que busca apoio junto à classe trabalhadora, que busca apoio junto ao negro organizado, a gente está já iniciando a pré-venda, inclusive para poder fazer o um maior número de revistas possíveis aí, para que ela possa chegar na maior quantidade de locais do Brasil, para que possa ser uma publicação de amplo acesso da população, uma publicação de amplo acesso das pessoas que estão interessadas na luta do povo negro. Então, Sim. a gente faz aqui um chamado, né? Os companheiros entram em contato conosco aí pelos contatos que foram mandados no Vou chat mandar do aqui. YouTube, tá aí a capa da revista. A gente deve fazer alguns ajustes, passar por revisões, talvez entrar um artigo mais polêmico aqui ou acolá, mas finalmente é o tema central aí. A gente está fazendo a campanha ampla. Pelo fim dos presídios, né? Diante dos últimos acontecimentos, diante da política da direita, que é a favor de aumentar as penas, e da esquerda, que também é a favor de a esquerda 190, aí, a esquerda 190, que é a favor do aumento das penas, dos crimes, que é a favor de engordar, fortalecer aí toda a repressão nacional. Daí foi a nossa capa da revista. Que é um assunto que a gente tem discutido nos últimos programas, né? O fim das prisões. E peço para os companheiros comprar a revista, porque é um apoio ao coletivo para propagar a nossa política, como o Juliano disse, mas também a revista é uma forma de organizar o nosso coletivo, e também são os próprios integrantes do coletivo que escrevem, e também ter um desenvolvimento político melhor, né? E organizacional, enfim, é um apoio importante aí para a população negra, que inclusive no momento tem uma política muito influenciada pela esquerda pequeno-burguesa, que comemora a venda de livros só pela questão de, ó, negros estão vendendo os livros, né? E a nossa questão é distribuir a nossa política, que é uma política de defesa a direitos fundamentais da população negra, e não só além dos direitos, mas o fim também dessa escravidão, da tortura que a população negra está aí imposta nas cadeias. Enfim, agora com o golpe, a gente até parou, a gente diminuiu um pouco de colocar as denúncias, mas as denúncias de que a população negra está passando com a polícia é assim, todo dia uma coisa nova. Antes mesmo do programa, a gente viu uma notícia de uma pessoa que tinha sido torturada pela PM, mas ela foi torturada por engano. Era um homem negro, significa que tinha uma pessoa certa a ser torturada, e com certeza essa outra pessoa certa era uma pessoa negra. Não, o nível de loucura aí que a Polícia Militar Brasileira tá dentro não tá no gibi. Eles estão atuando de maneira totalmente descontrolada, e isso em vários, se não todos os estados da federação, né? E é lógico, a PM trabalha com a paleta de cores, né? Ela tem uma paletinha de cores lá que eles aprendem na academia de PM, da polícia, e param aí. Já para promover a execução, a sentença, o julgamento das pessoas na rua. Já torturam, já aplicam a pena de morte, enfim, tudo que é proibido de se fazer com uma pessoa no Brasil, a Polícia Militar Brasileira faz. Bom, Isadora vai mandar os contatos aí para vocês entrarem em contato aqui com o coletivo de negros João Cândido, pedir a sua revista, a revista João Cândido, para contribuir com uma imprensa revolucionária, uma imprensa que defenda aí, de fato, os interesses do povo negro. Aproveito aqui. Tem bastante gente assistindo o programa de hoje para convidar vocês a participarem da reunião do Coletivo de Negros João Cândido, que é realizada todos os sábados às 16 horas. Você basta mandar uma mensagem para a gente também. Quem é aqui de São Paulo, venha pessoalmente nos conhecer, venha aqui pessoalmente debater
a política de luta do povo negro, mas quem está tá fora de São Paulo, ou mais distante aqui da sede do CCBP, pode também entrar pelo aplicativo de reuniões, que a gente vai convidar a pessoa a participar pela internet dos debates aí do Coletivo de Negro de João Cândido. Quem sabe discutir aqui a distribuição da revista na sua cidade, organizar uma reunião, um debate sobre a questão do negro e o golpe de Estado. Enfim, a gente aqui está naquele ponto essencial, né? Aquele ponto fundamental de aprofundar e organizar o negro em torno das suas reivindicações mais elementares. Agora, o Fora Bolsonaro, como a população quer, como os mutirões que o partido tem organizado, tem demonstrado, é necessário sair às ruas pelo Fora Bolsonaro. Bom, não sei se tem mais algum recado, se não tiver, eu já aproveito para fazer novos convites aqui da especial como um todo, né, da Causa Operária TV. Tem recado? Acho que não. Eu vi que tem gente de fora, gente de Lisboa, companheiros da própria falando de França. Essa questão dos caras que estão entregando de bicicleta é uma febre, né? Porque essa política neoliberal ela tem sido imposta não só aqui no Brasil, né? Na Europa lá também, que tem enfrentado uma crise econômica, que é uma crise econômica mundial, a classe trabalhadora está sendo jogada a essas condições. Exato. Então eles estão atacando por todos os flancos, a começar pela classe operária, que na maioria dos países aí é uma classe pobre e negra que está sendo atacada diretamente pelos golpistas de plantão. Bom, eu aproveito, vi também um chamado aqui dos companheiros aqui no chat para os atos que estão sendo organizados para o dia de amanhã. Amém. É importante, é fundamental que os companheiros aí se organizem em suas cidades, nas capitais, vejam onde está sendo chamado o ato, para participar aí desse dia 13, que é um ato aqui em São Paulo mesmo, salvo engano, será às 17 horas, é isso? Às 16. 16 lá horas. Lá no MASP. Mas vai ter atos em várias cidades do país. Tanto os estudantes, os trabalhadores estão chamando para o ato. E o pessoal tem que falar que tem que ser um ato pelo Fora Bolsonaro e pela Liberdade para Lula. Porque já que falam de união da esquerda, a gente precisa unir numa luta maior, que é a derrubada do governo, que representa todos esses ataques contra os estudantes, contra a classe trabalhadora e principalmente contra a população negra no nosso país. Então fica aqui o chamado do Coletivo de Negros de João Cândido. Nós vamos estar lá. Vamos estar lá, exatamente. Saiam às ruas amanhã, procurem onde vai ter manifestação. É importante fazer uma gigantesca manifestação amanhã, até porque a gente está saindo aí de um período que foi um pouco frio nesse sentido. Paralisado. Paralisado, e amanhã é um passo importante para estar nas ruas lutando contra o golpe de Estado, lutando aí pelo Fora Bolsonaro. Bom, deixo aqui meu boa noite a todos os companheiros que acompanharam o programa. Divulguem a Causa Operária TV, se inscrevam, sejam membros, divulguem este vídeo em especial na sua página, com os companheiros negros que estejam interessados em debater as questões de luta do povo negro. Uma boa noite, uma ótima semana. Boa noite, Isadora. Boa noite, Liano. Boa noite, companheiros que nos acompanharam aí. Até segunda-feira que vem, às 19 horas. Produção.